pouco depois de ter aberto em Madrid uma clínica de transplantes capilares. Parece que Cristiano Ronaldo prepara-se para se lançar num novo negócio. Segundo a imprensa italiana, o futebolista de 34 anos deverá estar a preparar-se para abrir uma pastelaria em Turim, Itália. Esta casa terá inspiração nos doces portugueses, sendo que os tradicionais pastéis de nata deverão ter um papel de destaque. Mais uma vez, a gestão deste negócio deverá ficar nas mãos da namorada, Georgina Rodrigues. Recorde-se que, além desta pastelaria e da clínica de transplantes capilares, Cristiano Ronaldo é ainda sócio de hotéis da cadeia Pestana. We'll be right back.